Muito boa tarde a todos. Eu sou José Sequim, superintendente executivo do IES. Bem-vindo todos a esse nosso primeiro webinar. É um grande prazer estar com todos vocês. Muito obrigado por participar desse momento. Muito boa tarde a todos. Eu sou José Sequim, superintendente executivo. Estamos sendo transmitidos pelo site do IES e pelos nossos canais nas mídias sociais, pelo YouTube, Facebook e diversas outras redes. Agradecemos o interesse de todos em acompanhar nosso debate. Espero que todos estejam bem e protegidos dessa pandemia. É do interesse de cada um de vocês e de todos nós que todos sigamos as recomendações da ciência nesse momento difícil da pandemia. Quero também agradecer a equipe de pesquisadores do IES, Amanda, Natália, Bruno, e os profissionais da Letra Certa, envolvidos na realização desse webinar. Deixo aqui também um muito obrigado especial aos avaliadores do prêmio por terem disponibilizado suas agendas para a realização deste encontro. Agradeço aos examinadores, doutores Alberto Gatta, Antônio Campino e Luiz Felipe Conde, pela sua participação. Esse webinar é o primeiro de uma série que iremos realizar nos próximos meses. Esse já era um desejo antigo nosso do IES, desde o ano passado, e que acabou sendo postergado, adiado, em função desse cenário dramático da pandemia que todos estamos vivendo, no Brasil e no mundo. Como muitos sabem, o IES é o Instituto de Estudos de Saúde Suplementar, sem fins lucrativos. Nosso papel é gerar conhecimento sobre esse importante segmento, oferecer referências técnicas que ajudem no aperfeiçoamento da saúde suplementar e no processo de tomada de decisões por todos aqueles que precisam decidir neste setor de saúde suplementar. O foco dos trabalhos da investigação do IES está em três frentes: economia da saúde, direito e promoção e gestão da saúde e qualidade de vida. Esses mesmos pilares são a estrutura do Prêmio IES de Produção Científica em Saúde Suplementar, voltado para pessoas de pós-graduação. Tema esse do nosso webinar de hoje. O prêmio tem por objetivo de promover a pesquisa, valorizar a produção científica acadêmica e contribuir para o aperfeiçoamento desse importante setor da saúde suplementar. Já estamos na décima edição da premiação, um marco histórico. Convido a todos que nos assistem a enviar perguntas pelo chat de onde vocês estiverem assistindo a esse webinar. Mas podem também enviar por mensagem em nosso WhatsApp, pelo número que vai ser colocado na tela para facilitar: 11 93352 3355. Não se acanhe, mande suas perguntas, tire suas dúvidas, expresse suas ansiedades. Nossa equipe fará a curadoria das perguntas. Aquelas que eventualmente não puderem ser respondidas nesse webinar por falta de tempo, serão respondidas e postadas em formato de pergunta e resposta em nossas redes sociais. Vou começar a conversa dessa tarde abrindo para uma primeira manifestação dos meus colegas avaliadores dos trabalhos que vieram a ser inscritos no Prêmio IES deste ano. Começo pelo doutor Alberto Gatta,
que é diretor da Associação Brasileira de Qualidade de Vida, uma associação muito importante. Consultor de várias entidades acadêmicas e empresariais. E ele é o avaliador da categoria de promoção da saúde, qualidade de vida e gestão em saúde. Convido, portanto, o Dr. Alberto Ogata para suas palavras iniciais e sua breve saudação a todos os nossos queridos ouvintes. Alberto, a palavra é sua. Tofiquinho, obrigado pelo convite do IES. Quero saudar a todos. Eu acho que é uma oportunidade muito boa da gente estar conversando de maneira bastante informal sobre o prêmio, maneiras de avançar, maneiras de submeter. Eu acho, como você bem falou, eu acho que é um momento da gente tirar dúvidas, da gente mostrar quais são as necessidades para avançar nesse prêmio tão importante. Obrigado pelo convite. Obrigado, Dr. Alberto Ogata. Ouviremos agora, para suas saudações iniciais, o professor Antônio Campino, que é economista, professor da FEA-USP e avaliador da categoria Economia da Saúde. Professor Campino, a palavra é sua. Muito obrigado. Muito boa tarde a todos. Agradeço ao IES pelo convite. Agradeço ao Dr. José Sequim, os colegas avaliadores, os profissionais do IES e todas as pessoas que estão nos ouvindo. Espero que tenhamos uma boa reunião, uma boa conversa, que possamos levar bastante conhecimento e possamos auxiliar os pesquisadores que desejam escrever seus trabalhos para o 10º prêmio IES de pesquisa científica. Obrigado, professor Campino. Ouviremos agora a palavra do Dr. Luiz Felipe Conde, que é advogado, sócio do escritório Conde Advogados e avaliador da categoria Direito. A palavra é sua, Dr. Luiz Felipe Conde. Está nos ouvindo, Luiz Felipe? Parece que está congelada a sua imagem. Exato, doutor Sequim, muito obrigado. Queria agradecer ao IES, à pessoa do doutor Sequim, aqui, secretário executivo, aos demais convidados pelo tempo e pela participação. E, sobretudo, está ouvindo? Está bem? Cortando um pouquinho, mas está da ponta. Desculpa, aqui foi uma falha técnica. Queria agradecer ao IES, na pessoa do doutor Sequim, do nosso apresentador aqui, aos demais convidados pelo tempo e pela participação e, sobretudo, aos espectadores, aos pesquisadores e aos orientadores que auxiliam aqui. Né? O grande diferencial que eu acho aqui do Prêmio IES é que ele não é oferecido por uma instituição acadêmica. O Instituto IES tem uma natureza de fazer estudos aplicados para a realidade do mercado. O prêmio é a tradução desse espírito, dessa missão aplicada à pesquisa acadêmica. Para assegurar essa conexão entre a prática das operadoras de planos e a produção acadêmica, há o trabalho, que começa com o regulamento da premiação e se estende até a avaliação dos inscritos. É comum que pesquisas acadêmicas estejam muito focadas nas questões metodológicas e não na sua aplicação prática. Mas aqui, na avaliação do Prêmio IES, um aspecto muito considerado é a possibilidade de adoção e a utilização do estudo dentro do sistema de saúde suplementar. Na categoria de direito, em como a pesquisa consegue auxiliar no entendimento e no aprimoramento por parte do judiciário. Muito obrigado, doutor Sequim. Muito obrigado a você, doutor Luiz Felipe Conde, nosso amigo já de alguns anos, assim como Alberto Ogata, professor Campino. Acho que desde a outra vez que estive no IES, a gente teve contato com as três pessoas. Muito obrigado pela participação. Bom, começando os trabalhos propriamente ditos, eu gostaria agora de apresentar de forma bem resumida a nossa agenda desta tarde. Falaremos do Prêmio IES, o que é e quais são as novidades desta 10ª edição desse ano de 2020. Em seguida, os avaliadores farão
um balanço desses 10 anos de prêmio e o que eles enxergam como contribuição importante dos trabalhos premiados para a saúde suplementar. Quais são as principais virtudes dos trabalhos vitoriosos? E especialmente aquelas falhas que fizeram com que artigos e trabalhos de boa qualidade acabassem não vencendo. São dicas que vão ser passadas a todos os que desejarem concorrer a esse importante certame. Trataremos também o que se pode esperar dos trabalhos a serem escritos para o concurso desse ano. Durante todo o webinar, relembro mais uma vez, temos interação com o público. Podem mandar suas perguntas pelo chat desse site ou pelo telefone, pelo WhatsApp, que já falamos antes. Agradecemos a participação sua, prezado ouvinte, e aguardamos suas sugestões. Vamos iniciar mostrando o que é o Prêmio IES. Amanda Reis, que é economista e pesquisadora já de alguns anos do IES, com vários trabalhos já escritos, que constam do nosso site, vai apresentar as principais novidades do prêmio e as regras de funcionamento. Amanda, se nos ouve, a palavra é sua agora para os próximos minutos. Obrigada, Sequim. Boa tarde aos nossos avaliadores, boa tarde a todos que nos ouvem. Vou colocar aqui, compartilhar rapidamente uma apresentação com vocês. Como o Sequim já colocou, esse é o 10º Prêmio IES, já são 10 anos desse reconhecimento do Instituto aos trabalhos acadêmicos do setor. E essa premiação, ela está em linha com os objetivos e o trabalho do IES. O Sequim já apresentou a agenda desse webinar, então eu vou passar aqui para o próximo item, que é apresentar o objetivo do IES. O IES é um instituto sem fins lucrativos, como muitos já devem saber, e tem por objetivo promover e realizar estudos com aspectos conceituais e técnicos. O objetivo é que esses estudos sejam utilizados por profissionais, por acadêmicos do setor e que embase decisões. Isso está dentro da missão do Instituto, que é ser agente promotor da sustentabilidade da saúde suplementar, um setor tão importante, né, no sistema de saúde brasileiro. E o 10º Prêmio IES é uma forma de atuar nesse sentido, né? O objetivo é promover a pesquisa e valorizar os estudos que são produzidos em tantas instituições no Brasil, por tantos pesquisadores, e nesses 11 anos, já são mais de 50 trabalhos laureados, e 10 anos, na verdade, desde 2011, já foram mais de 50 trabalhos, e esse ano a inscrição vai até 15 de setembro, o evento de premiação sempre ocorre no mês de dezembro, esse ano está marcado para 9 de dezembro, mas devido à situação de pandemia que estamos vivendo, qualquer atualização nesse evento, a gente vai colocar nas mídias e no site do IES. As categorias também já foram citadas do prêmio, são Economia, Direito e Promoção da Saúde. Os trabalhos têm que estar relacionados à saúde suplementar brasileira e o foco são trabalhos de pós-graduação. Tem um período de 2 anos que a gente sempre vai atualizando para esses trabalhos terem sido concluídos. Esse ano vai de 2018 a agosto de 2020. Só que temos algumas novidades em relação aos trabalhos que podem concorrer esse ano. Além dos trabalhos de conclusão de curso de pós-graduação, poderão concorrer também artigos científicos. É uma novidade e eles têm que respeitar algumas regras. Eles não podem ter sido submetidos à revista científica ainda, tem que ter a anuência do professor orientador e o autor ele tem que estar cursando ou ter cursado já ter concluído a pós-graduação. Outra novidade também é que o valor do prêmio foi elevado. O primeiro lugar agora recebe 15 mil, o segundo 10 e os orientadores passarão a receber uma premiação também, como forma de reconhecer o importante trabalho deles
na pesquisa. O processo de avaliação, ele é relativamente simples até. O candidato, ele já tem que enviar o trabalho conforme está estabelecido no regulamento, observando as regras, tem que preencher a folha de identificação, tem que mandar o trabalho já descaracterizado, tem que obedecer todas as regras que estão lá. Ele, primeiro, ele é analisado quando chega, todo a inscrição ela é analisada para ver se está observando esse primeiro aspecto, e ele é, então, enviado para os avaliadores, sem a identificação do autor ou da instituição de ensino. Ele recebe trabalho com um código. E, após o período de avaliação, o IES recebe esse resultado e divulga no dia do evento, que é um seminário realizado em dezembro. E também, outra forma de reconhecer trabalhos é a exibição de pôsteres, que será mantida esse ano. Os trabalhos podem se inscrever também, mas não são premiados com dinheiro. E não precisam ser trabalhos de pós-graduação ou artigos de pós-graduação, podem ser de nível universitário também. É uma nova forma de reconhecer a pesquisa no âmbito da saúde suplementar. Esses trabalhos, apesar de não serem premiados, eles são publicados nos anais do evento do IES. Eles contêm o código ISSN, que os autores podem usar depois. E é uma forma dos autores poderem conversar com pessoas do setor, com outros acadêmicos no dia do evento, discutir as suas pesquisas. Bem, é isso. Muito obrigada. Espero que todos possam tirar suas dúvidas nesse webinar. E, Sequinho, continuo disponível aqui, caso haja mais alguma dúvida sobre o regulamento. Obrigada. Obrigado a você, Amanda. De fato, vamos contar com sua experiência, conhecimento, já de diversos anos, para responder eventuais perguntas sobre o regulamento, a forma, quem pode, condições, etc. Então, de fato, continuar contando com sua ajuda. Veja que o prêmio tem três categorias importantes, todas elas muito importantes. E embora cada um de vocês já conheça os examinadores, quando estiverem olhando e examinando trabalho entregue, não saberão, como já explicou a Amanda, quem é o autor, nem a que instituição ele pertence. Portanto, os examinadores vão olhar apenas o conteúdo, a forma, o resultado, a apresentação, sem ser influenciados pela instituição, pelo orientador e pelo nome do próprio candidato. Eu começaria agora, então, com uma etapa seguinte da conversa desta tarde, que é de chamar os nossos examinadores para falarmos sobre cada uma das categorias do prêmio IES. Antes disso, lembro que vocês podem mandar suas dúvidas pelo chat de onde você estiver assistindo esse webinar, ou ainda pelo WhatsApp no telefone 11 93352-3355. Vamos iniciar pela categoria que teve o maior número de trabalhos inscritos até o momento, nos concursos anteriores, que é a da promoção de saúde, qualidade de vida e gestão. Eu já dirijo uma pergunta ao Dr. Ogata, o examinador dos trabalhos desta área. A possibilidade de apresentar artigos científicos, ainda mais nesse momento de pandemia, de sofrimento, de retração, de isolamento social de todos, pode atrair mais trabalhos sobre os temas da sua área? Você acha, Dr. Ogata? Estamos ouvindo. Então, eu tenho certeza que sim, né? Eu acho que é um momento muito importante de nós termos canais para divulgar a produção científica, né? Em momentos em que tantas informações saem pelas redes sociais, LinkedIn, blogs,
a gente precisa ter um canal para onde a gente possa ter produção científica de verdade, né? Então, eu acho que é a chance da gente fugir da literatura cinzenta para a produção acadêmica, para análise de dados, para trabalhos que a gente consiga realmente avalizar e embasar os gestores de saúde do país inteiro, né? Eu acho que é uma iniciativa super importante do IES de incluir trabalho científico e não somente trabalhos de pós-graduação, como uma oportunidade de difundir essa produção. E colocar o IESSN permite que isso seja indexado, isso seja encontrado através das ferramentas de busca de trabalho científico. Eu acho que é a chance de ter alguma indexação e ser encontrado, né? Seja em qual canal de busca de trabalho científico a gente utilizar. Perfeito, obrigado, Rogata. Veja que nesse tempo de pandemia, a profusão de artigos, estudos, simulações, etc., especificamente ligadas ao coronavírus, tem sido assim, muito grande no Brasil e no mundo. É o tema quase que exclusivo do momento atual. Certamente, trabalhos nessa área também serão bem-vindos. Mas eu queria continuar com o Dr. Alberto Rogata e ver com você, Alberto, quais temas, nesses últimos anos, têm chamado mais a sua atenção nos trabalhos do Prêmio IES, nessa sua área de interesse, Alberto? Só confirmando essa sua fala anterior, a gente vê que nós temos editais específicos para relacionados à pandemia do Covid-19, tanto na FAPESP quanto no CNPq, abertos, né? Então, certamente vai haver muita produção. Infelizmente, no que a gente tem acompanhado, há muita pouca produção na saúde suplementar. Então, eu acho que essa janela que o IES abre, né, ela propicia que quem submeteu a FAPESP, quem submeteu ao CNPq, também possa compartilhar essa pesquisa com os outros atores da saúde suplementar. Falando sobre o histórico, eu acho que os trabalhos premiados mostram a oportunidade de se produzir em cima de temas que são muito importantes no nosso setor. Nós temos trabalhos sobre incorporação de tecnologia, sobre atenção primária, sobre fatores de risco de doença crônica. A gente viu que, a gente está vendo na pandemia, como as pessoas com fatores de risco têm piores prognósticos no tratamento. E desde o início, desde a primeira versão, a gente tem trabalhos abordando os fatores de risco na saúde suplementar. Então, os temas, desde a primeira versão, ainda hoje, são atuais, né? São atuais. Então, eu acho que só citando muito rapidamente, né, essa questão da incorporação de tecnologia, o impacto da cirurgia bariátrica, a questão dos fatores de risco, atenção primária, incorporação de tecnologia, interoperabilidade na saúde suplementar, gestão de doença crônica, acreditação. Então, são temas muito, muito atuais, né, e que compõem um acervo de informações que cada vez mais podem ser utilizados pelos pesquisadores. Quer dizer, ele não para no momento da premiação. Ele continua sendo um banco de informações sempre atual para quem quer pesquisar na área, né? Muito obrigado, Alberto. Aliás, uma das ideias nossas nos webinars que estamos promovendo ao longo desse ano é exatamente tratar desses trabalhos que foram premiados, para valorizar o premiado, valorizar o tema em si, fazer com que ele possa ter
consequências. Você abordou, Alberto Gatto, um aspecto importante da sua instituição da qual você participa, que é a qualidade de vida, que boa parte desses fatores crônicos, fatores de risco para essa epidemia do Covid-19, dependem muito das atitudes e dos hábitos que as pessoas adotam. Uma mudança de hábitos é sempre importante para seu benefício, pessoa. E nesse momento, mais ainda. Então, se você ainda não se informou sobre hábitos adequados de vida, procure, tem uma profusão de sites que tratam desse assunto. Tente migrar paulatinamente para hábitos de vida saudáveis, que com isso você vai conseguir reduzir esses fatores de risco. Não só nessa pandemia, para a sua vida, para o seu conjunto, para os anos que você tem pela frente. Muito obrigado, professor Gatto. Eu volto agora com o professor Campino, que é um reconhecido estudioso no campo da economia da saúde. Professor Campino, uma novidade nesse ano é a premiação dos orientadores. Qual é a sua opinião sobre esse reconhecimento e esta premiação aos orientadores dos trabalhos que vierem a ser premiados? Campino, a palavra é sua. Muito obrigado. O orientador realmente tem um papel fundamental no trabalho a nível de pós-graduação, como são os trabalhos que vão ser aprovados pela comissão do IES. Eu creio que o primeiro passo importante que o orientador dá para o seu orientando é ajudá-lo a formular a pergunta correta. Algum economista já falou no passado que o bom economista não é aquele que tem as respostas corretas, é aquele que tem as perguntas corretas. E essa função do orientador é extremamente importante, além de auxiliar o seu orientando a buscar fontes de informação corretas, a buscar bibliografia relevante para aquele assunto que ele está estudando. Então, o orientador tem um papel fundamental de falar, quando se premia um trabalho, você está também premiando orientador. Então, o IES reconhecer agora essa importância do orientador e instituir um prêmio, inclusive monetário, para o orientador, é uma atividade, é uma decisão muito importante que a direção do IES adotou. Muito obrigado, professor Campino. Nessa área de economia e saúde, vivemos um drama muito grande nos momentos atuais. Temos uma crise na área econômica que é muito profunda, que vai se arrastar, que não se sabe quanto tempo dura, nem como iremos sair dela, que ela é provocada por uma crise na saúde. É uma área muito importante, a sua área de trabalho, da economia de saúde, e sempre, especialmente nesse momento aqui tão grave que estamos passando. Mas eu gostaria ainda de fazer mais uma pergunta, professor Campino. O senhor poderia destacar alguns temas que, na atualidade, o senhor acredita que poderiam merecer atenção no campo da economia da saúde suplementar e poderiam inspirar os pesquisadores, orientadores, etc., a desenvolverem trabalhos nessas áreas? Perfeito. Eu acho que uma das primeiras coisas que deveríamos falar é que neste ano de 2020 vai haver, obviamente, uma profusão grande de trabalho sobre a Covid-19 e esse pseudo combate entre economia e saúde. Isso aí foi uma coisa divulgada por algumas pessoas no passado, que não tem o mínimo sentido, não tem cabimento. O importante para todos nós é a preservação da vida, e foi esse o que o,
o Sequim apresentou há poucos minutos atrás. Não adianta ter produção se não tiver quem vá consumir essa produção. Então, essa dicotomia é uma dicotomia sem sentido. Quer dizer, o importante, no momento, é dedicar-se à preservação da vida. Há trabalhos já interessantes sobre o tema, né, sobre a questão do Covid e as implicações econômicas. Alguns desses trabalhos, inclusive, o IES tem uma publicação muito importante, que é o Boletim Científico. No último Boletim Científico já tem resumo de alguns desses trabalhos que saíram em revistas muito relevantes na área de economia, como Health Economics e outras revistas internacionais, e trabalhos, inclusive, de professores de instituições renomadas como o MIT nos Estados Unidos. Então, eu acredito que ao longo deste ano vão surgir trabalhos e pesquisas feitas pelos candidatos nesta área. E seria, por exemplo, muito importante saberem e trabalhar em temas como qual é o custo para a economia de você ter o confinamento, qual o custo para diferentes formas de confinamento, desde um confinamento total, absoluto, até um confinamento mais leve, né? Se identificarem remédios adequados para tratar o Covid, qual é o custo desses remédios, qual é o custo de ministrar esses remédios, se tivermos a graça de ter uma vacina para o Covid, qual vai ser o custo dessa vacina, qual é o custo dessa prevenção. Então, eu acredito, custo, inclusive, informações sobre o custo para os hospitais públicos, para os hospitais privados de tratamento dessa população, né? Quão mais eficiente é a saúde suplementar do que a saúde pública, ou quão menos eficiente, levantar informação sobre a eficiência dos dois níveis de atenção à saúde. Eu acho que há muitos temas a serem desenvolvidos, mas acredito que um grande tema de trabalho este ano vai ser a questão da Covid e os impactos econômicos da Covid. Perfeitamente, professor Campino, eu lhe agradeço. Eu gosto sempre de relembrar que a crise que vivemos hoje não é uma crise de crédito, de finanças, bancária, é uma crise da saúde. A crise econômica somente se resolverá se e quando resolvermos a questão da saúde, porque a crise é da saúde, não é do restante. Você lembrou bem um tema que eu acho extraordinariamente importante para a saúde como um todo, é a questão da eficiência. Não é esta variável eficiência, não foi até aqui uma variável que tenha pesado muito nas decisões dos diferentes segmentos da área da saúde. Mas é preciso que eficiência seja um componente muito importante em todas as decisões e ações de saúde, públicas e privadas, dos hospitais, das operadoras, do SUS e de todo mundo e dos órgãos públicos que acompanham esse assunto. Muito obrigado, professor Campino. Vamos agora para uma outra área, que é uma área também muito importante, tem estado nas notícias recorrentemente o tempo todo, talvez se intensificando nesse momento de crise que vivemos, que são as questões no campo do direito. Dr. Luiz Felipe Conde,
a saúde é sempre um foco de ações judiciais. Tem crescido muito a quantidade de ações, tanto afetando o setor público quanto o setor privado. Eu entendo que nesta área tem um insumo farto para os pesquisadores. Você concordaria com essa ideia? Como é que isso poderia ser explorado nos trabalhos que foram submetidos e que, dos quais você será o examinador? Luiz Felipe, a palavra é sua. Sequim, o campo da saúde, nós temos aqui, ele está em construção, né? Temos aqui desde 1998, desde a época da, de 88, desde a Constituição, né? Nós temos aqui a saúde pública e a saúde privada, né? Isso ficou muito bem delimitado no artigo 196 da Constituição Brasileira, quando diz que a saúde é de direito de todos, o dever do Estado. E no artigo 199, dizendo que a saúde é facultada à iniciativa privada também. Passado 88, nós ficamos 10 anos num vácuo dessa questão. Como seria essa questão da iniciativa privada explorando a saúde? Nessa época não havia lei específica para o setor, não havia nada. Mas já desde a lei Eloy Chaves, desde 1923, já tínhamos o embrião das aposentadorias, sindicatos das aposentadorias, dos fundos de pensões assistenciais, o IPASE. Então já tínhamos nesse, no campo privado também uma iniciativa de fomento à saúde privada, até pela própria insuficiência do Estado. Em 98, tivemos a edição da Lei 9656, e acho que todos conhecem, é uma lei que veio no dia 3 de junho de 1998, e no dia subsequente, no dia 4 de junho de 1998, foi editada a medida provisória, alterando praticamente 70% dos artigos da lei. Então, para quem está no setor, acho que todos aqui já estão há bastante tempo, né? A gente tem uma miríade, né? A própria lei é uma miríade, é uma colcha de retalhos. É uma lei, num dia, quando no dia seguinte, no dia subsequente, uma medida provisória, e depois foram 44 medidas provisórias que sucederam, e cada uma modificando um artigo, um item, um inciso, uma linha dessa lei daqui. Então, cada mês, nós temos uma novidade. Afora isso, desde a Emenda Constitucional 19, o Estado brasileiro, ele se reformulou, né? Ele formulou e criaram-se, então, os setores, as agências reguladoras. Em 2000, foi criada a Agência Nacional de Saúde, pela Lei 9961. E a agência, desde 2000, completa-se agora 20 anos, ela tem editado uma série de regulamentos. E esses regulamentos, exatamente, para disciplinar o mercado, que até então ele era desconhecido, até 98, havia uma assimetria de informações muito grande, e ninguém sabia. O Estado não sabia quem eram os consumidores, as operadoras não conheciam os consumidores, o Estado não conhecia as operadoras, e era uma assimetria de informações era muito grande. Passados 20 anos, nós temos, já acho que o Estado brasileiro, a Agência Nacional de Saúde, já tem um domínio do que qual é o mercado, o setor também, e com isso ela editou mais de 1.000 resoluções. Então, nós temos aqui um número gigante aqui de resoluções, de súmulas da Agência Nacional de Saúde, e o setor ele é bastante específico. Então, eu acho que para os pesquisadores, para todos os estudantes de direito, os profissionais de direito também, nós temos um campo muito farto. O advogado, ele gosta dos detalhes. E nós temos aqui uma série de detalhes que a saúde ainda está construindo. Não só a privada, a pública também. Nós temos a Lei 8080, que é a Lei Orgânica do SUS, né, de 1990, e o SUS, até hoje, nós estamos vendo aqui. Ele ainda não se aperfeiçoou, ele se aperfeiçoa a cada ano que se tem. Então, tanto na área privada quanto na área pública, nós temos um campo fartíssimo aqui para os pesquisadores, e eu acho que os trabalhos aqui nesses 10 anos de trabalho de IES, eles só têm engrandecido. Tá? Então, eles vêm muito ao lado dos acontecimentos da saúde, das resoluções da agência, nas próprias modificações da lei. Oh, maravilha, doutor Luiz Felipe Conde.
Eu continuaria com você, tratando de um assunto que também é muito atual, que são casos que estão no STJ, no Superior Tribunal de Justiça, que afetados com casos repetitivos. Alguns trabalhos do IES que abordaram questões tratadas no STJ. Você poderia discorrer um pouquinho sobre esses casos, trabalhos premiados que trataram de assuntos do STJ e a situação que vivemos um pouco no dia de hoje? A palavra é sua, Luiz Felipe. Sequim, teve uns trabalhos que foram bastante interessantes aqui, uns 10 trabalhos, eu estou até com eles aqui na minha tela aqui. E essa questão do recurso repetitivo, eu acho que o próprio IES, né, ele ganhou uma notoriedade e até para a própria excelência dos trabalhos e da produção do IES. Os ministros do STJ, sobretudo da segunda sessão, sempre convidam o Instituto a se manifestar como amigo da causa. Em latim, em direito, no jargão jurídico, se fala amicus curia, mas na verdade é um amigo da causa, para contribuir com os estudos que venham para cá. E os estudos que a produção científica do IES, através de seus trabalhos, acrescentam, e os próprios estudos do IES. Nós temos aqui alguns casos de recursos repetitivos assim, emblemáticos. Um, por exemplo, a questão da faixa etária. A questão da faixa etária, o relator era o ministro Ricardo Cueva, ele convidou o Instituto para se manifestar como amigo da coisa. E o Instituto, por acaso, ele já tinha uma produção do que era a faixa etária, qual era a razão da faixa etária, o porquê das 10 faixas, qual a razão daquela divisão de um valor de um ser 6 vezes maior do que o outro, qual a razão das faixas e por que terminava assim em 59 anos, sobretudo com o advento do Estatuto do Idoso. Na sessão de julgamento desse curso repetitivo das faixas etárias, o estudo do IES, no acórdão de toda a segunda sessão, os estudos que o IES apresentou foram citados durante 4 vezes. Então, eu destaco aqui a importância que o IES tem, a contribuição que o IES tem para o próprio judiciário, para dirimir dúvidas. Por quê? A matéria é muito nebulosa, né? uma matéria recente e nebulosa. E eu acho que o IES, com seus estudos, com esse prêmio daqui, com os estudos, ele vem engrandecer. Nós tivemos aqui também, não só sobre na questão da faixa etária, mas também no recurso repetitivo que falava sobre o rol de procedimentos civis de saúde. Havia uma dúvida no STJ, não no STJ, mas na jurisprudência, se o rol de procedimentos, se ele era taxativo e exemplificativo. Novamente, a segunda sessão do STJ honrou aqui o IES, chamou aqui o IES a apresentar os seus entendimentos. E aí se apresentou, e até o doutor Sequim foi o orador nessa época, ele falou com um brilhantismo assim, muito grande lá na tribuna do STJ. Inclusive, o recurso foi provido, a controvérsia foi dirimida, explicando que o rol de procedimentos da Agência Nacional de Saúde, ele é taxativo, ele não é exemplificativo. Coincidentemente, nesse mesmo ano, se não me engano, foi no ano de 2017, tivemos aqui um trabalho que foi no primeiro lugar, exatamente, foi uma coincidência muito grande, que foi em novembro, ou a premiação, e o recurso repetitivo foi julgado logo em seguida. Então, foi até uma coincidência muito grande que o trabalho acadêmico, ele foi desenvolvido, provavelmente, o autor do trabalho, o doutor Bruno Ramalho, eu estou vendo aqui, ele deve ter pesquisado esse recurso repetitivo e produziu um trabalho. E o trabalho dele veio exatamente comungando com a ideia dos ministros, com a taxatividade que a segunda sessão do STJ entendeu na decisão unânime deles. Perfeito, obrigado, Luiz Felipe Conde. Notamos aí que os que se interessam por concorrer a esse concurso estão antenados com os diversos assuntos que tramitam na área jurídica, no STJ, nos tribunais, e às vezes acertam na mosca o tema que eles escolhem para apresentar e acabam sendo premiados. Muito bom. Te agradeço. Vamos agora responder algumas perguntas de quem está nos ouvindo. Eu peço aí ao Jean de Ramon, da Letra Certa, da nossa assessoria de comunicação,
para fazer as perguntas. Estamos lhe ouvindo. Boa tarde, Sequim. Boa tarde aos participantes deste webinar. Obrigado a todos vocês que mandaram as perguntas. Uma primeira pergunta que chegou aqui foi se direciona ao professor Campino. Veio pelo WhatsApp. A crise econômica brasileira tem impactado diretamente no financiamento da ciência. Projetos, iniciativas como essa do IES tendem e podem incentivar mais pesquisas. Na sua opinião, como seria possível engajar mais instituições a adotarem iniciativas como essa? Pergunta que veio pelo WhatsApp, professor Campino. Bom, como a pessoa que formulou a pergunta notou, pela crise econômica que o país está vivendo e que não é de hoje, não está ligada ao Covid, mas é uma crise que nós estamos vivendo desde alguns anos atrás, uma atitude do governo foi cortar financiamento à pesquisa. Então, eu acho que, como a pessoa que perguntou notou, é extremamente importante essa premiação do IES para estimular pesquisadores na área de saúde suplementar. Como outras instituições poderiam fazer, eu acredito que a gente vê uma grande preocupação de muitas instituições com a sua responsabilidade social. E, portanto, seria importante que elas se convencessem de que parte da responsabilidade social implica em estimular aqueles que fazem pesquisa. A responsabilidade social não é só eventualmente cuidar da grama e ao longo da Avenida Sumaré, aqui em São Paulo, por exemplo, mas a responsabilidade social é apoiar quem faz pesquisa e está mostrando, eventualmente, coisas como o fato de que saneamento básico é uma causa importante de mortalidade e que o Estado tem que se dedicar a essa área. Eu acho que o que o IES está fazendo, fez no passado, está fazendo no momento, é dar uma sinalização para essas empresas que se preocupam muito com a questão da responsabilidade social, que apoiar a pesquisa seria uma forma de corresponderem à sua responsabilidade social. Obrigado, professor Campino. Nós agradecemos também a audiência de quem nos acompanha e deixo aqui um abraço especial à professora Ana Maria Malik, que mandou os cumprimentos aí para os debatedores desse encontro. A professora Malik, pesquisadora da AGV, grande amiga nossa do Instituto e que é uma parceira de longa data. Indo para uma outra pergunta recebida aqui, dessa vez é para o Dr. Conde. Dr. Conde, temos notícias que durante a pandemia está crescendo o número de ações judiciais na saúde. Como esse fenômeno pode ser explorado para o desenvolvimento de pesquisas? Fatores motivacionais dessas ações seriam um bom caminho? E aí, complementando com uma pergunta também que veio pelo WhatsApp, pelo chat, aqui do Mário César, de que forma a academia poderia contribuir com trabalhos focados para diminuir os índices de judicialização nesse setor hoje no país? Com você, Dr. Conde. Jander, obrigado pelas perguntas, muito boas, acho que muito oportunas. Essa questão da Covid aqui, ao contrário do que eu tenho visto aqui, até pelo meu escritório,
não vi aqui especificamente uma crescente, um número muito grande, um aumento do número de ações judiciais pela Covid. Teve um número sim, mas mais ou menos normal. Inclusive, com relação às outras ações, até pela questão do judiciário, da suspensão dos prazos judiciais, os físicos já há muito tempo estão suspensos, e os eletrônicos, aqui no TJ do Rio de Janeiro, estou falando do Rio de Janeiro, eles estão suspensos até o dia 31 de maio, e em São Paulo ainda tem, foi até uma resolução de ontem do CNJ. Você, com isso, você represa um pouco as ações judiciais, aquelas rotineiras. Quanto às ações da Covid, nós temos aqui diversas ações, ações civis públicas, sobretudo patrocinadas pela Defensoria Pública de cada estado da Federação e também de alguns institutos isolados. E aí são os mais variados assuntos. Tá? Normalmente a questão do exame, porque um exame a Agência Nacional de Saúde ela autorizou para fazer. Existe outro exame que não tem, que não autorizou. Então, para autorizar o outro exame da Covid-19, ação disso foi num sentido isso daqui. E as outras, de questão de internação, de carência também, o que eu tenho visto até, o IES pode, o Sequim até pode, depois a gente pode ver pela da Agência Nacional de Saúde, eu estive vendo no site da agência, houve um crescimento do número de procura por plano de saúde. Ou seja, nós estamos vendo aqui que diversas pessoas estão aderindo aqui aos planos de saúde, até com medo do coronavírus. Isso aqui na sequência. Tá? E aí você tem a questão da carência ou não. Então, já ouvi dizer que tem uma ação até dizendo o seguinte, todos que entrarem nos planos de saúde agora, inclusive está vendo que um projeto de lei está no Congresso hoje, recebendo esse projeto de lei, todos que ingressarem no período da Covid não vão ter o período de carência para a questão de qualquer patologia relacionada à Covid-19. Então, eu acho que esse número, ele teve um crescimento, mas um crescimento tímido ainda. Eu acho que quando acabar o judiciário, voltar ao normal, quando que vai ser, a gente não sabe, quando os prazos para de ficarem suspensos, não, quando a gente tiver uma uniformidade aqui, eu acho que é capaz de termos aqui uma enxurrada de ações decorrentes de problema. A Covid, eu tenho visto, ela é muito rápida, né? Ela se dá em 2 semanas, mais ou menos. Então, as ações que se tem, que vão ter, que eu tenho visto aqui, são a questão de atendimento e mais falando sobre carência ou não. Então, nesse aspecto aqui, eu acho que a gente ainda vai ter, vamos ter um campo muito grande sim, mas por enquanto ele ainda está tímido aqui, até pela própria Covid, pelo isolamento que estamos tendo aqui no judiciário e a suspensão dos prazos processuais. Sequim, você gostaria de comentar um pouco? Esse assunto é um assunto complexo, longo, interminável, que envolve aspirações de pessoas, envolve emoções, envolve momentos que as pessoas estão em situação vulnerável, crítica. Dá para se entender as aspirações que as pessoas têm. O que não se pode é adotar regras gerais que incentivem comportamentos que, embora necessários, acabem prejudicando um equilíbrio econômico do setor. Parece estranho falarmos de equilíbrio no meio de uma pandemia desse tamanho. Mas veja que se as operadoras não receberem suas mensalidades, ou tiver uma grande quantidade de novos inscritos que até estejam pagando suas mensalidades, mas que venham a fazer uso imediato dos serviços, ainda que somente os restritos à área da Covid, isso carrega para o sistema de saúde suplementar como um todo um ônus financeiro bastante grande. E a pergunta que se deve fazer é se o setor tem fôlego financeiro suficiente para atravessar essa crise que a gente não sabe quanto tempo dura. Na nossa vida, nós estamos sempre sujeitos a incertezas do dia de amanhã. Uma grande incerteza é sobrechegar situações de pandemia como essa e outras que já tivemos no passado. O plano de saúde, o seguro de saúde, é feito com a
se precaver contra a possibilidade dessas coisas existirem. As pessoas que foram precavidas e que tiveram planos estão devidamente protegidas. A pergunta que nós devemos fazer, e eu não quero responder a ela, é se é razoável que pessoas que não foram previdentes, na hora que o pior aconteceu, se elas, a rigor, se é justo, se é correto, sem terem pago um período adequado de pré-filiação ao plano, terem acesso a todos os serviços. Essa é uma pergunta que todos devemos nos fazer. Eu não quero dar resposta a esse tipo de pergunta nessa situação dramática que já tivemos. Mas eu já vi uma decisão, acho, de um juiz, exatamente se referindo a esses aspectos, né, da sustentabilidade, caso novas adesões possam ter acesso imediato a todos os serviços sem terem que cumprir carências. No fundo, quem vai suportar tudo isso é o conjunto das outras pessoas que foram devidamente previdentes. Não quero, com isso, dizer que não é meritória essa aspiração, que elas não precisem da atenção. Elas têm que ter esta atenção. Mas nós temos que pensar sempre nesse conjunto inteiro aí. Eu acho que podíamos ir para um outro bloco, Jander. Eu só tenho uma última pergunta antes para o Agata, e o Conde gostaria de complementar. Por favor, Conde. Ok, Conde. Obrigado, Sequim. Queria até fazer uma provocação aqui ao que você comentou agora. Eu estava exatamente sobre esse assunto. Estava semana passada num chat, também um webinar como esse daqui, discutindo exatamente essa questão desse PL que veio aqui para incorporar que todos esses aderentes aos planos, aos novos aderentes que estão correndo aos planos aqui, e de não ter carência e ter acesso a tudo, que diz que ocasionaria um desequilíbrio, né, no mercado aqui. E surgiu uma ideia, não me lembro de quem foi, mas aí acho que até é bom aqui para a gente, para a academia, para pensar, de se criar um novo plano. O plano, um produto de Covid-19. Ele seria um produto diferenciado. Ele seria exatamente para essa questão da pandemia e que teria uma atenção exatamente para aqueles que quiserem aderir. Então, ou seja, teria que passar pela agência, criar um plano novo, e seria um plano adequado, já desenhado para essa questão. Eu acho que talvez, até achei, vi com bons olhos isso daqui, mas não é o meu campo, mas que poderia solucionar, ou então contemporizar um pouco esse problema que estamos vivendo aqui. Acho que é uma ideia que vale a pena. O setor público, que é a quem compete permitir esses tipos de planos, é que deveria escutar essa proposta, tomar as avaliações e partir para uma decisão, obviamente ponderando os diversos aspectos, porque não contaminaria o setor que já existe, que passa lá também por seus problemas, com essa grave situação social que vivemos no dia de hoje. Você atenderia essas aspirações, uma vez passada a pandemia, obviamente, isso teria que ser repensado, como converter ou cessar, ou coisa desse tipo. Mas é uma ideia relevante para o setor público, então, cuidar e tomar essa decisão. Nós, o Instituto IES, estará sempre pronto para colaborar, se necessário for, nesse tema aí. Jander. Sequim, tem uma pergunta aqui para o Ogata, o doutor Ogata, e na sequência entrou uma outra que a gente rapidinho também já pergunta na sequência para a Amanda, que tem a ver com a questão de inscrições. Tá? Doutor Ogata, uma pergunta que chegou aqui no WhatsApp. Infelizmente, o cenário atual de pandemia é um prato cheio para pesquisa científica. No seu campo de promoção da saúde, quais dicas o senhor daria para quem quer começar um trabalho e quais caminhos seguir para ter sucesso e apresentar bons resultados, considerando as oportunidades e recomendações que têm sido dadas hoje no campo da saúde envolvendo a pandemia? É uma boa pergunta. Nós temos visto que a movimentação, você que comentou sobre a movimentação do governo, das agências reguladoras, elas têm se atido muito à questão financeira, à questão regulatória, mas muito pouco ao cuidado. Então, o que a gente quer está pesquisando e a gente quer receber contribuições é como é que o setor da saúde suplementar está caminhando
na questão do cuidado com o beneficiário. Né? Então, seja no atendimento, seja no acompanhamento, seja na eficiência, como você aqui comentou. Quer dizer, como é que não basta... Eu vou dar um exemplo muito rápido. Hoje, se fala muito em telemedicina, né? Teleatendimento. Né? Agora, ele não pode ser um serviço isolado. Ele tem que estar conectado com a coordenação do cuidado. Né? Então, assim, como é que isso se liga? Porque a teleconsulta não pode ser mais uma clínica popular de só orientar um 0800. Então, eu acho que a contribuição na nossa categoria é como que os serviços da saúde suplementar participam no cuidado com o beneficiário em toda a sua jornada. Né? E não só se pensar na questão jurídica, financeira, cobertura, etc. Perfeito. Tem uma pergunta, Jander? Tem uma pergunta agora, então, que chegou aqui no WhatsApp, eu acho que a Amanda pode responder. Pesquisadores podem se inscrever no prêmio e também para posters ou um ou outro? E há algum foco especial para os trabalhos na área da saúde? O regulamento menciona que tem que ser contribuições para a saúde suplementar, correto, Amanda? Isso, correto. O trabalho ele pode estar em alguma das três categorias de economia, direito ou promoção da saúde, qualidade de vida e gestão, mas o foco tem que ser saúde suplementar no Brasil. E a pessoa, ela pode sim, se ela tiver mais de um trabalho, ela pode direcionar um trabalho que se enquadre nas categorias do prêmio, pode se inscrever ao prêmio. E se tiver um outro trabalho, ela pode inscrevê-lo para exposição de pôsteres, sim. Perfeito, então. Sequim, pode voltar a conduzir, então, o próximo bloco aí do webinar, por favor. Ok, nós tínhamos prometido fazer um webinar de uma hora. Já chegamos numa hora, mas em havendo interesse da nossa audiência, da nossa parte, estamos aqui disponíveis para prosseguir e esticar um pouquinho mais. Eu queria entrar num tema agora e já faço uma pergunta que vale aí então para os três, se para ganharmos celeridade, não precisa retornar para mim, a hora que um tiver falado, o outro já começa. Podemos começar pela ordem, porque eu vejo aqui da minha esquerda, Ogata, depois Campino, depois Luiz Felipe. Nós queríamos tratar um pouco da história da premiação, falar sobre as contribuições que já foram trazidas pelos 10 prêmios anteriores em cada uma das áreas aí. Começando então pelo Dr. Ogata, que contribuições importantes para promoção da saúde, qualidade de vida e gestão foram trazidas nesses 10 anos de premiação. Em seguida, o Campino e depois o Luiz Felipe Conte. Ogata. Bom, sendo muito breve, eu gostei muito, Sequim, quando você trouxe a questão da eficiência como um componente super importante para o setor. Vários trabalhos trouxeram esse tema na agenda. Né, que vou dar um exemplo aqui, a questão da cirurgia bariátrica, da cirurgia de obesidade, a incorporação de tecnologia, a questão da internação domiciliar, o tratamento do câncer. Né, eu puxo também a outra, nas questões dos fatores de risco, que é o grande desafio na saúde suplementar, que é a questão da escala. Né, então, também, não só a eficiência, mas uma escala que atinja os beneficiários. Né? Então, hoje, boa parte das ações na saúde suplementar ainda são meramente informativas. Informações no site, palestra, folhetos, mas isso não atinge a mudança de comportamento do beneficiário. Então, eu acho que os temas são super atuais e atingem as duas questões que a gente está focando muito no prêmio.
eficiência e escala. Tá? Eu queria passar agora para o professor Campino. Pois não. Nesses 10 anos de história do Prêmio IES, nós temos notado, primeiro, uma melhoria substancial na qualidade dos trabalhos que têm sido apresentados. Os últimos trabalhos têm sido de um nível excepcional. Eventuais erros ocorreram mais no passado, mas os últimos trabalhos realmente não há o que se colocar a reparar sobre eles. Agora, esses trabalhos têm sido de muita relevância para o setor de saúde suplementar. Por exemplo, em 2019, um dos trabalhos ganhadores tratava da questão contábil nas empresas de seguro-saúde e de planos de saúde, e mostrava alguns erros que precisariam ser corrigidos. Outros trabalhos, por exemplo, enfocavam a questão do envelhecimento da população, que nós sabemos que em 2040 a população idosa vai ser maior do que a população jovem, no caso brasileiro, e as implicações que isso tem para os planos de seguros de saúde em termos do custo, porque se tem visto que o custo de saúde ele é um pouquinho alto nas fases iniciais da vida, depois ele cai e ele se torna praticamente estável até os 40, 50 anos, aí começa a subir e quando chega aos 70 anos, a partir dos 70 anos, ele é praticamente paralelo ao eixo das ordenadas. Então, o que fazer face a esse aumento de custos? Né? O que fazer? E isso é importante não só para o setor de saúde suplementar, como para o SUS, que poderia ser entendido como um seguro-saúde de custo zero para a população. Então, esses trabalhos têm debatido essas questões que são relevantes para o setor de saúde suplementar. Algumas delas, como a questão do envelhecimento, são relevantes para o país como um todo, não? Também para a saúde pública, e o prêmio tem essa capacidade de ligar o que se produz no campo acadêmico com o dia a dia das organizações, e isso é um estímulo ao pesquisador. Você está vendo que o seu trabalho não é alguma coisa para ficar na prateleira, né? Mas é alguma coisa que vai ser considerada pelas instituições de saúde suplementar, sem dúvida, e poderá produzir efeitos. Sequim, na área de direito, na área jurídica, eu tenho visto aqui grandes contribuições dos nossos concorrentes, né, dos estudiosos, dos juristas aqui que participam do prêmio, né? E eu gostaria de destacar aqui algumas aqui que não só criaram jurisprudência, como outras que até estão aqui aperfeiçoando a jurisprudência, explicitando a questão das decisões no judiciário. Eu cito aqui uma que fala sobre uma questão aqui de unimilitância médica, né? O que era aquela questão da unimilitância médica? A posição do STJ à luz da regulação e da concorrência. É um campo que existe uma grande dúvida e uma grande incerteza disso daqui.
e o autor aqui fez uma coletânea aqui da posição e o que está acontecendo nessa questão na unimilitância médica. Um outro tema que foi vencedor aqui em 2016 foi aquele que fala sobre o modelo de pós-pagamento nos contratos de plano de saúde e a viabilização do direito de extensão do benefício do pós-emprego. É aquela questão dos aposentados que ficam no grupo. Esse trabalho daqui ele provocou uma reflexão muito grande sobre o direito do ex-empregador na manutenção do plano coletivo. E isso, hoje em dia, sobretudo com a questão econômica que está em declínio, ele tem criado um problema para as empresas, porque as empresas estão diminuindo, mas tem ainda aquela massa dos desempregados que ainda estão aqui a reboque no plano aqui e pagando aquele valor dali. Esse trabalho abordou, e mais interessante, que esses problemas aqui que tem acontecido nas empresas, tanto grandes quanto médios quanto pequenos, têm ido para o judiciário. E esse trabalho vem a contribuir com diversas decisões, vem no encontro, mais ou menos, do que o judiciário está pensando. E o que eu queria destacar aqui, até para terminar, porque acho que o nosso tempo já está corrido aqui, é o trabalho até desse ano passado, de 2019, que foi sobre a necessidade de modulação. Modulação em termos jurídicos quer dizer uma adequação, ou seja, de modular, de adequar o enunciado da súmula 609 do STJ. Por quê? Rapidamente aqui. A súmula 609 do STJ, ela diz o seguinte: a recusa de cobertura securitária sob a alegação de doença pré-existente é lícita se não houver exigência de exames médicos prévios à contratação ou à demonstração da má-fé do segurado. Essa súmula, ela foi feita, e aí a autora, ela pesquisou que todos os casos que embasaram essa súmula eram do direito de seguro, não tinham nada a ver com o plano de saúde. E achei bastante interessante que ela demonstrou, no trabalho que foi vitorioso agora em 2019, e já inclusive falou com a relatora, que foi relatora dessa súmula, a ministra Galotti, e que ela se prontificou, concordou com o trabalho aqui da autora, e prontificou a rever, a modular essa súmula 619 aqui, para excluir as operadoras dos casos de plano de saúde desse enunciado daqui. Eu acho que foi uma contribuição muito grande que nós estamos tendo aqui dos nossos concorrentes aqui, dos estudiosos aqui, que estão passando para o judiciário, inclusive. Muito obrigado aos três examinadores. Olha, como vocês estão vendo, cara audiência, trabalhos premiados estão tendo repercussão importante no mercado, no judiciário, em diversas áreas da saúde. Em respeito aos nossos ouvintes, eu vou pedir aos nossos examinadores um pouquinho mais de paciência e dedicamos mais 10 minutinhos do nosso webinar para tratar de um outro assunto muito rápido, a menos que tenha uma pergunta muito urgente aí, Jander. Eu gostaria de voltar a cada um de vocês para fazer uma breve exposição sobre erros e acertos que vocês notaram nos trabalhos ao longo desse período todo. Aquele pequeno erro que desqualifica um trabalho que, de outra forma, seria de boa qualidade, ou no formato, na forma de apresentação. Quais foram esses aspectos aí? Dessa vez, eu começaria, então, pelo Conde, depois Campino, para chegarmos no Ogata e talvez alguma pergunta final da audiência feita pelo Jander. Luiz Felipe. Obrigado, Sequim. Eu acho que é o seguinte, o Premies, ele tem uma capacidade ímpar de instigar pesquisadores a analisar questões complexas, né? Tanto nos tribunais superiores quanto nos outros estaduais, com o fornecimento e a comercialização de produtos e suas questões regulatórias e legais. Eu verifiquei aqui, até listei aqui, alguns pontos fundamentais dos trabalhos vencedores. E até o que eu acho que era importante até para incentivar aqui os novos concorrentes aqui. Uma boa fundamentação, a proficiência técnica e o respeito às normas, a BNT, né, são indispensáveis. Mas um ponto a destacar é o ineditismo. Sempre quando tem uma questão inédita, ela sempre se destaca. A aplicabilidade. Os melhores estudos das últimas edições abordaram questões novas, né, o ineditismo, e vem se posicionando na vanguarda da produção acadêmica e ajudando a estabelecer padrões de atuação para o setor.
e vem, como eu acabei de falar, dessa último trabalho de 2019, da Súmula 619, vem aprimorando o setor judiciário. Tanto que a ministra Galotti se prontificou a rever e a modular essa Súmula 609. Uma capacidade de apresentar trabalhos maduros e inovadores. E também uma qualidade para fomentar um debate capaz de transformar efetivamente a gestão e as práticas do setor. Essas são as minhas observações aqui dos trabalhos desses 10 anos. Passo a palavra aqui para o Campino. Os trabalhos na área de economia, como mencionei anteriormente, têm melhorado muito a sua qualidade ao longo do tempo e hoje estão a um nível de qualidade muito bom, uma qualidade, eu poderia dizer, até excepcional. Tenho notado que os últimos trabalhos têm, os últimos estudos têm trabalhado mais com microdados. Microdados, por exemplo, levantados pelo IBGE, né, e alguns trabalhos têm pegou as PNADs no passado e mais recentemente a PNAD contínua e têm trabalhado com microdados que permite uma grande precisão nos resultados estatísticos que eles apresentam. Muitas vezes trabalham com esses microdados a nível de regiões do Brasil, a nível e têm desenvolvido modelos estatísticos até bastante sofisticados. Quanto aos erros, eu realmente nos últimos anos não tenho notado erros muito significativos. No passado, sim, existiam erros, alguns erros de gramática, alguns erros de ortografia e, às vezes, eu não diria erros, mas inconvenientes estatísticos, como trabalhar com médias em lugares em que a mediana seria mais adequada. Mas gostaria de deixar claro que, nos últimos 5 anos, não tenho notado erros dessa natureza. Bom, obrigado. Eu acho que uma questão super importante levantada pelo professor Campino é que muitos trabalhos não têm claro a pergunta de pesquisa, né? E como bem ensinou o professor Campino, a pergunta de pesquisa é um aspecto fundamental, né? Então, a gente entender aonde esse pesquisador quer chegar. Das questões colocadas pelo Dr. Conde, se eu for balancear ineditismo e aplicabilidade, no nosso campo, eu acho que a aplicabilidade é muito importante, né? Então, assim, são experiências que podem ser reproduzidas e disseminadas para as outras operadoras, né? Eu acho que a gente leva muito isso em consideração. E finalmente, eu acho que, como o professor Campino colocou, houve uma evolução. Os trabalhos iniciais, eles apresentavam muitos dados secundários, né, estudos transversais, e a gente observou uma melhora na metodologia com estudos longitudinais, algumas coortes, alguns estudos de custo-efetividade. Então, eu acho que há necessidade de evoluir na metodologia em não se fazendo apenas estudos transversais com dados secundários. Então, passar a ter estudos de mundo real, com dados, com temas relevantes em termos de aplicabilidade e possibilidade de ganhar escala para as outras operadoras do setor, né? Então, acho que isso a gente valoriza bastante. Obrigado. Eu acho que se tem alguma pergunta urgente aí, Jander, podemos fazer uma só, porque, de fato, não queremos abusar da paciência nem dos examinadores, nem da audiência. Não, Sequim, coincidentemente, as últimas perguntas que chegaram tratavam do tema de dados, que foi exposto exatamente pelo Dr. Elgato e pelo Dr. Campino também. Mencionavam, apenas para ficar o registro,
a dificuldade de ainda se obter dados primários, tanto no campo da promoção da saúde, quanto no campo da economia da saúde, e que só questionavam como enfrentar esse desafio da escassez de dados ainda no país. Mas, de uma certa forma, eles também já tocaram nesse assunto. Né? Não, perfeito. Então, eu gostaria de pedir a cada um dos examinadores, a começar pelo Campino, depois o Gata, depois o Luiz Felipe Conde, que façam as suas brevíssimas considerações gerais e a despedida da audiência, esperando reencontrar muitos deles com trabalhos que vocês vão examinar para o final do ano. Campino. Perfeito. Eu acho que o que eu tinha para falar de consideração final, o doutor Zequim falou que a gente espera que possamos eventualmente ter a oportunidade de outro webinar como este aqui, para dialogar com os interessados em concorrer ao prêmio IES, e esperamos realmente encontrar depois que for encerrado o prazo de apresentação dos trabalhos, encontrar trabalhos de ótima qualidade, como tem sido o que tem ocorrido nos últimos anos. Cada ano, os trabalhos são de uma qualidade melhor do que do ano anterior. Muito obrigado a todos e até uma próxima vez. Bom, eu também foi uma ótima oportunidade de interagir com os colegas. Eu acho que eu quero convidar realmente a todos os interessados a participar. Eu acho que é uma experiência única, é o principal prêmio no campo da saúde suplementar no Brasil. Ele é cada vez mais reconhecido, ganha repercussão. Então, é uma experiência bastante interessante para quem produziu um trabalho em pós-graduação, buscar trazer essa contribuição para a sociedade. Né? Então, eu quero realmente convidar muito, com muita ênfase, a todos os participantes a realmente enviar seus trabalhos e ter a chance de contribuir ainda mais para o desenvolvimento da produção científica na saúde suplementar. Muito obrigado pelo convite aqui. Eu queria agradecer aqui ao Dr. Sequin pela sua oportunidade de rever os colegas aqui, todos os colegas, tanto da banca quanto também da parte de apoio aqui que está dando aqui. Foi uma alegria muito grande. E relembrar que né, nós estamos aqui uns 10 anos nesse prêmio daqui. A alegria que eu estou vendo aqui, a gente está depois de 10 anos, estamos vendo que o nível dos trabalhos aumentou, e me lembro que na entrega dos trabalhos, há 10 anos atrás, nós tínhamos um público tímido, né? Pouca gente conhecia, não conhecia o IES, não conhecia os trabalhos, a própria academia estava se formando. Hoje em dia, me lembro, ano passado, novembro do ano passado, estava o auditório lá, estava lotado, estava bastante cheio. Tínhamos um público grande, até com esses pôsteres que eu nem conhecia. Para mim foi uma novidade muito grande. Queria parabenizar aqui, Sequim, aqui, por ter trazido, Jander, Amanda também, por ter trazido aqui esses pôsteres aqui, que foram uma forma muito boa. E se esse ano vai assim, aumentar aqui. Então, é uma alegria muito grande de estar vendo que a academia está produzindo. Não só a academia está produzindo, está animada, como também está vendo resultados, como até eu citei aqui esse caso da súmula 609 da STJ, estamos vendo aqui, efetivamente, o próprio judiciário aperfeiçoar seus estudos e chamando o IES para dar a sua ajuda aqui. Queria dar uma palavra aqui, de incentivo aqui a todos os estudantes, os acadêmicos, os estudiosos, que produzam, né, dentro daquelas balizas que a Amanda já falou, e dentro das sugestões que nós fizemos aqui, para que a gente possa aumentar o nível do nosso mercado aqui, do nosso trabalho. Muito obrigado. Beleza, estamos chegando ao final. Então, eu queria lembrar a nossa audiência que teremos mais 3 webinars tratando da premiação. Um para cada um dos temas. Um para economia, um para direito, um para qualidade, promoção da saúde e qualidade de vida. Estaremos anunciando em breve
o devido cronograma. Estamos, então, chegando ao final desse webinar. Em nome do IES, eu agradeço a cada uma das pessoas que esteve conosco durante esta hora e meia, que participou, que enviou suas dúvidas. Aproveito para agradecer a cada um dos examinadores, ao Alberto Ogata, ao professor Campino, ao Dr. Luiz Felipe Conde, por terem estado conosco e por já, durante 10 anos, terem se dedicado a examinar esses trabalhos que concorrem à premiação. Essa tarde foi um ótimo momento para dividirmos conhecimento. Temos confiança de que teremos, mais uma vez, nesse ano, um grande prêmio de produção científica com muita gente inscrita. Espero que aproveitem os períodos de isolamento para refletir, ter ideias e escrever e produzir bons artigos. Já começamos a receber os trabalhos e estamos ansiosos para conhecer as pesquisas inscritas, pôsteres e, claro, mais adiante, no final do ano, os vencedores que iremos apresentar em dezembro. Esse webinar estará disponível na íntegra nos nossos canais, nos sites do IES. Consultem-nos, tirem suas dúvidas se alguma sobrou ao longo desse webinar. A todos os pesquisadores, desejamos toda a sorte de sucesso na premiação desse ano. E, finalmente, como não poderia deixar de ser, a recomendação: cuidem-se, continuem se cuidando. Essa pandemia é das bravas. Nós temos que vencê-la. Isso depende de cada um de nós, da orientação inequívoca das autoridades e de nossas atitudes. Façamos o que a nossa consciência nos indica, baseados no que quem entende do assunto recomenda, do que a ciência disponibiliza para nós de conhecimento. Afinal, estamos convidando pesquisadores a escreverem sobre esse tema e, portanto, respeito à ciência do seu comportamento individual é algo muito importante, é para o bem de cada um e para o bem coletivo. Muito obrigado a todos. Então, está encerrado o encontro dessa tarde aí.